Olá, vou fazer agora o fado Saudades de Coimbra, um clássico da canção de Coimbra, que foi gravado por José Afonso e também depois gravado por muitos outros cantores. Está seguramente nos ouvidos de todos nós. Vou fazer em Mi menor, o Zeca no disco está em Fá menor à altura real, portanto, o Sol menor de Coimbra. Explicação para alguns de vós que pediram a harmonia deste fado numa determinada tonalidade, aqui em Mi menor. Ora, começamos logo em Mi menor, quando ele canta. Do Chopala até ao Lapa, Mi menor e Si da sétima. E agora Dó, transição. Dó, Si de sétima, Mi menor e repete. Próximo vídeo e divulguem. Obrigado.